Fazer uma parada aqui. E aí, meus senhores, tudo bem com vocês? Minhas excelências. Hoje a live é curta, é rapidinho. Vou fazer uma live aqui só pra... pra não passar em branco o dia. Passar em branco de pé. Passar em branco. Coisa rápida, tá? Meia-noite e meia, eu vou fazer até 1h30 mais ou menos, aí uma horinha de live só, rapidinho, só pra não ficar bem. É tardão, mas tem que acordar cedo. Deve ver uma parada aqui.
Voltei, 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 voltei. Eita, vai, irmão. O que fazer? Salto. Lembro o que eu tava fazendo, acho que eu tava. Tava liberando as paradas do mapa, né? Ponto de teleporte. Caralho, tem um aqui. Que qual que eu vou? Lá nesse aqui. Atualização. Evento que vai ter só das lanternas. Dinheirinho. Boa. Pelo meu ouvido. Já não dá. Tá, então vamos primeiro antes eu vou. Cadê? Não rastrei bagulho. Cara, ele parece diferente. Falei que era diferente. Esqueci que eu troquei, ó. Terra Smash, quick! Peguei uma parte de coisa nova. Boa. Não tinha vindo aqui ainda. Qual que é o inventário?
Tá, velho. Dando cozinhar, hein, mano. Let it rain. I'll race you there. Get him. De novo. Vem cá, filho da mãe. Nossa. I must leave no stone unturned. Tem alguma coisa. Acho que eu vou subir aqui, né, mano? Fui lá em cima, vou pegar. Cadê? Por aqui. Opa. Acho que dá. Ai, papai, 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 papai. Pô, não acredito. Aí, pô. Sacanagem, não?
Tá. Um robô grande ali. Tem uns caras lá. Foi da hora, né? Se eu pudesse, tipo... Não chega. Chegou, mano. Things up a little. Hit. Don't be such a brute. Ah, eu preciso cozinhar umas coisas. Terra Smash! O que que eu tinha aqui pra aprender? Coisa pra aprender, o que que é? Aqui, mano. Ah, aqui. Aqui, né? Um bagulho do desafio ali, tá? Bet you can't keep up with me. Go, go, Baron Bunny. Let it rain. Huh!
sai daí, cara. Porra, aí fica preso. Ah. Era um retardado, velho. O que aconteceu com o meu? Mais com os botão, Olha, peguei coisa nova. Eu não sei o que que é. Caralho, o que tá acontecendo com as minhas câmeras? Dei pra nós. Não sei se eu consigo nadar até lá. Não consigo nadar até lá, eu não sei. Eu posso subir aqui e saltar até lá.
áreas novas. Ó, já desbloqueei. Ali eu acho que ainda não fui. Caralho, que mentira. Que mentira. Só isso tinha aqui. Só isso que tem aqui. É, não era. Cuidado. O que é isso aqui? Ah, os mundos. Desbloqueia o Santuário das Profundezas. Fortaleça 3 artefatos. Terra Smash! Tá, vamos pra onde agora? Já liberei aqui algumas. Tem esse cara aqui no meio aqui que eu preciso liberar. Dá pra liberar uns pontos aqui, ó. Na verdade, vou deixar pra amanhã. A vizinha era rapidinho, só pra não ter o que não fazer. Eu? Missão, o que que eu tenho de missão? Ah, tem umas missões. Ó, essa aqui eu não consegui achar, mano. Onde é?
Dá pra teleportar. Ah, eu tô bem próximo até. Como que eu faço pra... pegar aquela paradinha ali. Aí. Pera lá pra cima. O bagulho é pra lá. Pra pegar. Vou dar um rolê, hein? O que é isso aqui? Tá quieto, mano. Para quieto. Que merda que é aquela ali? Cadê? Mas ele tava sobrevoando aqui. Chegou a atingir ele. Ah, atingi ele. Cara, parece que ele jogou lá o Hub. Hub. Igualzinho. Ah, tem que atravessar até lá. Eu vou. Yeah!
steady as stone. Vou chegar lá, hein? Someone needs assistance. Right. I must leave no stone unturned. Aqui tem um baú ali. Tá que sofrer, né, mano? Get him! Eu esqueci de usar ela. Por que o cara tá recuperando vida? Hã? Pegar uma parte de coisa, hein? Tá. Vai andando aqui, ó. A escola ali na casinha. Olha, tem uma vovó chuchu. Olha a vovó chuchu.
E aí, eu não... É? Dá alguma coisa pra... Pra ganhar alguma coisa, sei lá. Deu nada, mano. Pô, vovó chuchu. Deixa eu chupar. Vê se aqui em cima tem alguma parada escondida. Ah, tem um baú ali. Ó, baú. Volta, vovó chuchu tá me escondendo. Things up a little. Apareceu algum baú aqui? Não. Over here. Toma na cabeça. Caralho, minazinha chata. Bem chatinha você.
Ok, vai chegar. Sai. Aí. Aí, recuperar a vida, não, estamina. Tá certinho, viu? Certinho. Ih, acho que moiou, hein? Será que dá? Trouxa ali. Tá, tem que ir pra lá ainda. Morreu não. Bet you can't keep up with me. Tudo. Thank you.
Ah, foda-se. Na moral. Porra. Não quero lutar com o tipo não. Isso aqui. Vê que da hora. Outra cidade, louco. X. Caralho, que da hora, hein, mano. Olha, cidade louca. Em teleportação, eu não sei se tem. Ah, tinha aqui, ó. Tá. Eu vou lá na. Na mina primeiro. Depois eu vejo o que acontece. Caramba, mano, que bonito, velho. Oi, rapaziada, tá falando um pouco baixo. Hoje já tá tarde. E a patroa já tá dormindo. O filhão também. E aí, que você tem pra vender? Tem um bagulho. Cara, tem nome pra todo mundo, velho. Todos os NPC aparecem com nome. Alguns não. Vai, eita. Desculpa. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the adventure. Ai, não vi. Ad Astra Abyssosk. Astra Abyssosk. Welcome. Tem nada pra resgatar? Tem sim.
É isso aí. Falamos aqui numa cidade nova. Perentona. Parece ser uma cidade grande, né, mano? Olha que da hora isso aqui. Viu? Pausão aqui. Viu lá? Será que tem como eu chegar nele? Com certeza deve ter, né, mano? Papai. Caralho. Camerezinha, ajuda nós. Não é isso, mano. Pô, o maluco sai. Não tem mais nada, né? Será que daqui a gente não chega ainda? Vou morrer. Mas eu vou colar lá no navio. Droga, não vai recuperar a vida. É, parada ele deveria recuperar, né? Alguma coisa que dê pra comer aqui. Cara, vou morrer. Ah,
Não deu certo a minha parada aqui. Eu pulo de lá. Aí pode ser. Bom, de qualquer forma, valeu, né? A gente já conseguiu vir aqui, fez uma missãozinha, show. Respirar naquele navio, mas não vai ter como. Oh, aqui. Daí. Por hoje chega. Vai rapidinho. Fizemos uma missãozinha, outra. E amanhã nós faz mais. Amanhã é dia de jogar Genshin Impact Full Time. Vou pegar uma conquista aqui. Esqueci que eu peguei. Ah, aqui 100%. Desafiante série 1 de 100%. Aí, valeu, boa noite. Não se esqueça de se inscrever no canal, dar like, tudo mais. Tudo menos. Valeu, valeu.